Oi amigos, oi família, tudo bem com vocês? Como vocês já viram aí, estamos em um parquinho. Muita atenção agora, que vamos descer a escada. Viemos trazer as crianças para brincar um pouco. Ainda não esquentou, está fazendo muito frio, mas eles precisam se movimentar um pouco, né? E vamos brincar um pouquinho agora. O Biel e a Yasmin. Cuidado, hein? Olha, esse daí é novo. Esse eu não conhecia. Vou levar ela naquele ali, ó. Acho que pra idade dela ele vai ser legal. Tá pontinho. Força que você consegue, hein? Oi! Quer ir de novo? Você pode subir por ali ou você pode vir aqui pela escada? Ela pediu pra pôr a touca, essa touca aí é da blusa dela de baixo. Tava ventando. Como eles ficam independentes, né? 1, 2, 3 e... Já! Vamos, então vamos. Vamos. Né? Aí eu de preto de novo, o pessoal falar que eu... Não, não sai com a mesma roupa. Você vai sentar lá dentro? Entra, Luiz. Vai lá pegar o Luiz também. Pega, filha, pega. Tem uma pele de urso de verdade, gente, olha. E é gostosa a pele, né? É. É bem macio. Olha que moja. Que é isso? Mãe, Kizão matou de verdade. É, né, então? Parece que tem um bicho feio com louco nas costas. Mas ele é lindo. Nossa! Tô com a minha ideia. Que isso? Olha. Esse não tá mostrando nada. Acho que ele tá parindo. Que é parindo? Tá colocando um nenenzinho. Esse aqui, hein? Esse aqui é. Olha, minha, olha aqui, ó. Olha como é que tá, né? Nossa, parece que isso aqui tá um pouquinho sujo, né? Não é? Olha que tem. Tem um jacaré aqui dentro? Nossa, que sujeira. Meu Deus, será que tem algum bicho aqui dentro? Nossa, tem peixe aí dentro. Olha a cor disso. Credo. Achei ela. Parece que vou fazer um pouquinho de exercício, não é mesmo? Oh my God. Isso aqui não é tudo não, porque o negócio é bem lá pra cima. Aqui é só o comecinho. Ué, mãe, já tá morrendo? Eu não, quem disse? Imagina, tô com as pernas firme e forte. Só que não. Aqui, se a gente subir nisso aqui, chega na metade.
Olha que bonito. Chegamos. Olha o tamanho do escorregador. Tem um menorzinho aqui no meio do caminho e tem esse grandão. O único problema é que você tem que subir essa outra pequena escada aí pra chegar lá em cima. Mas tudo bem, vou subir pra descer pelo menos uma vez, né? Entra na chuva. Sou cagona, ou seja, neste momento estou com um pouco de medo. Vou? Não, eu vou filmando aqui, tô com pau de selfie. Ai! Ui, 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 ui! É gostoso, né? Mas dá medo. Eu filmo vocês. Acho que eu não quero ir de novo. Eu quero. É eu. Vamos lá. Vai! Bem, se até eles estão cansados, então tudo bem, eu também tá com os bofes pra fora, né? Cansou, Lui? Meu cutuquinho vai ir. Tem que parar um pouquinho, né? A cara da Liza não tá de que tô muito divertido, é. Não. Desce ela aí, ó. Quer ir de novo, filha? Vamos. Gente, o parque é grande, pode esconder em qualquer lugar. 16, 17, 18. Vai, Liza, se esconde, filha, se esconde. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30. A Liza tá bem escondida. A Liza tá super escondida. Se esconde, filha, se esconde pro papai não te achar. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Grita, lá vou eu. Oi. Lá vou eu, amor. Lá vou eu. Achei a Liza! Vamos bater a Liza! Vamos até lá ainda! Quem vai ser o primeiro a achar? Quem vai ser o primeiro a achar? Amor, não me cai, hein? Pelo amor de Deus! O mais ruim de serviço, que se escondeu mal, vai ser o primeiro que eu vou achar. Pera aí. Nossa, vai dar uma foto bonita assim com o céu azulzinho. Por enquanto, não achou ninguém. A Liza disse que tá ajudando também. Achou todo mundo, se esconderam tudo no lugar só. Vai, Mi, vai, Mi, vai, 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 vai! Um, dois, três, Biel. A Yasmin se salvou. Se salvou. Ela chegou primeiro. Um, dois, três, Yasmin. A Yasmin se salvou. Cadê o Luiz, safadinho? Um, dois, três, ah, que espertinho! Luiz, acha a Liza, acha a Liza. Se esconde, filha, se esconde. Achou a Liza. Achou a Liza. Ela se esconde muito bem. Achou. Gostou da minha técnica? E ela crente que tá escondendo. Oh, Deus.
O look da Laís hoje tá arrasando. Tudo combinando com nada, né, filha? Uma blusa preta de bolinha branca. Aí a blusa florida, a calça cinza de ursinho. Opa. Eu já bati um. E a Laísa? Cadê a Laísa? Acha a Laísa, procura a Laísa. Dessa vez ela se escondeu melhor. Oh, filha, você arrasou no esconderijo agora. Uhul! Achou! Oh my god. Tá escondido, é? Vai vocês três achar ele. Sorte sua que o parque vai fechar, hein? Não dá pra os três ir atrás, porque se ela que tá batendo e o Biel me ver, eu tenho que correr. É. Olha as ideias da sua mãe, parece que nunca brincou, esconde, esconde essa mulher, meu Deus. Não, kitsugi, ó. Parada obrigatória, né, Lázaro? Yeah. Luiz tá no banheiro. Que delícia. Ah, o Luiz tá... Semana maravilhoso, né? Fim de semana não, domingo, que foi o que eu filmei pra vocês. Estava muito divertido. E no próximo fim de semana vai ter algo mais especial ainda. Vamos ter pipa pra soltar. Muitas pessoas me perguntou pra que o Ítalo tava pegando o bambu. Lembra aquele vídeo da floresta lá? Então, o Ítalo pegou o bambu pra fazer um pipa. E daí já tá quase pronto. Então, fim de semana que vem, ele vai levantar o pipa dele. Fica feio falar isso, né? Vamos soltar o pipa. E daí eu vou filmar tudo pra vocês também, obviamente. O Ítalo gravou ele fazendo o pipa. Acho que agora só falta pôr a seda, se eu não me engano. E assim que ele terminar o vídeo, eu também edito e coloco aqui pra vocês, tá? Acho que vai ser divertido esse vídeo. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de passar mais um dia com a gente. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o seu like, comenta bastante. Eu sempre tô tentando frisar isso em todos os vídeos, porque realmente é muito importante não comer cabelo, né, Miguel? É muito importante o comentário de vocês, a participação de vocês aqui no canal, tá bom? E vem novidade por aí. Quem me acompanha lá no Instagram, Poliana13Andressa, já tá sabendo. Então, se você não me segue por lá, te convido aí lá, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Que foi? O quê? Miguel? Eu amo fazer isso com ele. Miguel? Miguel? Holy Grail.